的比较喜欢的是那个，也是个差不多。A posição tem um sentido muito profundo para nós cristãos católicos, pois representa a caminhada com o povo de Deus em busca da vida eterna. Além disso, são uma expressão de fé e uma forma de evangelizar. São a expressão pública da nossa fé diante do nosso semelhante e também dos mais incrédulos. A posição de velas com as nossas lâmpadas na mão simbolizam o Cristo ressuscitado, a luz do mundo. Dão continuidade à luz que nos é dada na Vigília Pascal, iluminando assim e dissipando as trevas e a escuridão que muitas vezes reina na nossa vida. Guardemos o melhor e maior respeito nesta posição, fazendo penitência e oração, sinal da nossa amizade ao Cristo e punhão na sua paixão. É momento de oração. Façamos silêncio. Cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve-nos todos para sempre, igualmente os raios. Nossa Senhora do Rosário, Rainha da Paz, os tourinhos
Nossa Senhora do Rosário, Rainha da Paz. Trazemos estas três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, pelo aumento e perseverança das vocações sacerdotais, missionárias e religiosas. Também rezemos nesta prece em particular pela paz no mundo, pelo entendimento entre os povos e nações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Dia Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Nossa Senhora do Rosário. Rainha da Paz. Mãe da Igreja. Salve Rainha, em misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós guardamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. É, pois, Senhora advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Salve estes cuidados. Amen.
teremos o habitual adeus a Nossa Senhora do Rosário. Nesta noite de silêncio, onde estamos todos aqui presentes, este mar de gente, preparemos para a bênção do Santíssimo Sacramento, seguindo-se o habitual adeus a Nossa Senhora do Rosário, nossa padroeira. Continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Bendito seja Deus. Bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, o verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Imaculada Conceição. Bendita a sua Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Graças e louvor se dêem a todo momento. Oh, my God.
Bendito é o vosso.